Uma das principais preocupações de falar sobre arte nacional e arte brasileira, assim, é a gente não restringir isso a uma produção que, no final das contas, possa ter um caráter muito mais exótico e mesmo de responder a desejos externos de uma certa brasilidade, vamos dizer assim. Meu nome é Helder Oliveira, eu sou sócio da Tendere, pesquisa de tendências e soluções criativas, e também sou pesquisador de arte contemporânea e mercado de artes. Se a gente pensar historicamente, a gente vai ter aí alguns pontos que se fala sobre identidade nacional. Quase sempre a gente pensa no engajamento em fazer uma arte brasileira. E muitas vezes o que acontece é que você vai escolher algo em detrimento de outra coisa. Outro ponto importante para a gente, né, é a ideia de que a identidade ela passa por duas situações, do ponto de vista de uma identidade nacional. Uma é a identidade que produz reconhecimento, ou seja, no espaço público, urbano, né, contemporâneo pensando já no século XIX, né, nas cidades do século XIX, em que você vê variadas classes sociais convivendo, o reconhecimento ele se dá a partir da diferença, não é isso? Você se reconhece enquanto alguém a partir da diferença com o outro. E do ponto de vista da identidade nacional, ela é vinculada a uma ideia de pertencimento. Nós pertencemos, ou pertencíamos, aí cada um com a sua, né, leitura disso, a uma nação. Essa nação é uma comunidade e essa comunidade produz símbolos e lugares de memória que nos remetem a esse pertencimento. Pode pensar em elementos de uma paisagem local, mas a paisagem local pode estar relacionada somente ao Rio de Janeiro, sendo que o país não é só a paisagem do Rio de Janeiro, em termos de representação dessa paisagem, né? Ou mesmo em pensar os tipos locais, né, que as pessoas que estão no Brasil são diferentes, né? Se a gente pensa no Brasil, você pensa num continente, você pensa em uma série de características, uma série de tipos físicos, uma série de paisagens. Então, como pensar uma unidade de nação num mundo contemporâneo em que, novamente, os discursos de formação do sujeito enquanto pertencimento no mundo não têm nada a ver com o país? Então, acho que é mais interessante a gente pensar em falar, por exemplo, em história da arte, né, falar mais do ponto de vista das artes visuais, né, em história da arte no Brasil, né, pode-se falar assim de arte brasileira. Não que isso defina exatamente o que é brasileiro, porque a gente precisa pensar assim, qual que é o grande problema, de que ponto de vista a gente está falando? Que Brasil a gente está falando? O nacionalismo como marca de uma identidade brasileira, como marca de uma identidade produzida aqui nesse país, nos trópicos, ao sul do Equador, ele era necessário para demarcar esse corte com a metrópole. Todo o processo, né, de emancipação colonial automaticamente enseja um novo Estado, ou a formação de um Estado nacional, como diria naquela época, e a produção de um Estado nacional demanda a produção também de uma série de símbolos e de marcas, digamos assim, para
poder, de alguma forma, fazer com que os cidadãos façam parte, se sintam pertencendo ao que um sociólogo chamado Benedict Anderson chama de uma comunidade imaginada. E depois, talvez, acho que o mais emblemático dele, se a gente pensar no século XX, é a questão da Semana de 22, né, que vai trazer, de certa maneira, um pouco essa ideia de manter temas nacionais com uma forma que, de alguma maneira, se pautava nas vanguardas históricas, né, da, europeias ali, das décadas de 10 e 20. Né? Então, isso fazia com que, na verdade, você escolhesse, dentre dessas possibilidades, algo para falar de Brasil. Então, a gente também tem que lembrar que a Semana de 22 estava em São Paulo, né? Que também tinha, nesse momento, a gente tem que lembrar, uma preocupação em trazer para si, né, o centro de discussão artística, o centro de discussão cultural do país, que era o Rio de Janeiro até o século XIX. Esse ponto de partida vai gerar certas escolhas que o grupo da Semana de 22, né, a gente pensar no Mário de Andrade ou no Oswald, vai fazer, logicamente, então, do lugar que ele está, né? Então, vai escolher um tipo de Brasil, de certa maneira, ou um tipo de características que vão representar essa brasilidade. Tem uma carta aqui com um trecho maravilhoso em que eles se discutem, né, o tempo inteiro. Mário alegando a necessidade de ser brasileiro e Drummond alegando que a questão não era ser brasileiro, mas pensar como ser brasileiro. E aí Drummond responde de um jeito bem, digamos, cortante para o Mário a seguinte carta. Não sei se haverá bom ou mau nacionalismo, principalmente em literatura. Como fazer com esta o que já se fez com a pesca? Nacionalizá-la? Como obrigar as inteligências a situar a sua atividade na paisagem mais ou menos restrita de sua pátria? Pode-se ser brasileiro até na Patagônia, até no Cairo, até no inferno, e sentir com emoção brasileira um crepúsculo nos Dardanelos ou uma eleição nos Estados Unidos. A questão não é ser brasileiro para escrever sobre o Brasil a literatura brasileira. A questão é como ser brasileiro produzindo uma literatura no Brasil. Modernistas, o que que eles trazem que é um fato novo? Né? Uma produção que enfatiza e valoriza o que era mal visto ao longo do século XIX, que é a mestiçagem, que é talvez uma das marcas mais importantes, né, do processo de construção da nação brasileira, é a mestiçagem, né, da população. O mestiço se torna, sobretudo com o Portinari, que é o grande pintor aí dos anos 30, num emblema de nacionalidade. Mas nesse processo de construção, né, de uma brasilidade, os modernistas, mais do que a Semana de 22, em que, na verdade, o tema do nacional não tinha sido colocado na Semana de 22, isso é um projeto que cresce entre 23 e, sobretudo, nos anos 30, os modernistas tiveram um papel central, né? Qual que é esse papel central? Sobretudo, isso a Tarsila faz parte, o de Cavalcanti e o Portinari, em estabelecerem a mestiçagem como um ícone de nacionalidade. Isso só vai explodir realmente no imaginário, eu acredito que agora, recentemente, né? Muito recentemente, sobretudo o movimento negro que coloca em questão, né, essa suposta harmonia racial. Os anos autoritários, entre 60 e 70, a gente tem uma retomada dos modernistas em duas vertentes.
Uma, que é pelo deboche, que é pela criação, pela contracultura, que é dos tropicalistas. Então, não por acaso eles vão escolher o Oswald de Andrade, que é o mais demolidor dos modernistas, como ícone, né? De uma arte brasileira. Isso vai dar no Hélio Oiticica, numa obra muito contestadora. E tem, por outro lado, uma outra vertente, que a gente pode chamar de uma vertente mais construtiva, mais ligada ao projeto do Mário de Andrade, por exemplo, de construção de instituições, de uma política cultural brasileira centrada na miscigenação das três raças e que vai ser retomada pelo Estado autoritário como uma política identitária no Brasil. Não por acaso, gente, nos anos final dos anos 60 e nos anos 70, a gente tem de novo a valorização da mestiçagem. Em que chave? De que o Brasil é uma harmonia racial. Então, o mestiço simboliza isso e, para isso, se retoma os modernistas. Eu não sei se fica claro, mas os anos entre 60 e 70 retomam de duas vertentes dos modernos. Uma que é da contracultura, via tropicalistas, e a outra que é uma vertente mais construtiva, que vai reler os modernistas nessa chave mais construtiva e também mais pacificadora. A partir dos anos 60, 50 e principalmente início dos anos 60, com publicidade, cinema, propaganda, televisão, esse tipo de coisa, você vai fazer com que o artista tenha referências imagéticas de muito mais lugares para ele colocar na bagagem dele. E se eu trago isso para o século XXI e penso na internet, que já estava no final do século XX, né, você ainda tem muito mais referências para trabalhar. Ou seja, você tem muito mais informação sendo recebida do qual o artista vai criar um filtro que não tem como não passar pelo que ele é, vamos dizer assim, sendo um artista brasileiro. E que vai lidar com esse contexto dele, contexto que ele vive, com as ideias que estão vigentes naquele momento que ele está trabalhando e com todas essas referências que ele recebe de fora, de alguma maneira.